Pois eu tô fedendo ego aqui com a minha amiga Fátima Bernardes, na cidade de Salto do Itararé. Aqui é Paraná, gente. Eu já tô enfiado em outro lugar do Paraná. Na cidade de Salto do Itararé, querida. Eu só não vim de Salto porque minha Joanete tá mandando beijo. E tá tendo show lá já, ó. Já tá piscando a coisa. Eu tava cantando aquela música. Os meninos da pecuária. Falou. Os meninos da pecuária, me senti uma galinha de granja, querida. Gente, vamos dar uma fervidinha aqui de leve. É um vídeo curtinho, não há de ser nada, mas vocês precisam ajudar. Inscreva no canal, gente do céu. Eu tô trazendo vocês pra uma festa. A turma não traz vocês pra esse lugar. Se inscreva, se vocês tiverem coração. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo. Ele vai te deixar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar você que tem vídeo novo. Aproveitar que hoje eu tô de chofer. Olha lá. Trouxemos uma pessoa pra dirigir pra nós. E nós vamos ferver, querida. Ferver mais que água na piscina do Satanás. Vamos ferver mais que gordura no tacho da pastelaria, querida. E vamos que vamos. Nossa, vai estar gostosa a festa aqui, gente. Tá gelado, vai estar gostoso. Nós vimos um segurança tão bonito ali, mas tão bonito. Olha, tão bonito. Vai que eu cometi um delito pra dar uma borrachada nas minhas costas. Kenga! Que baixa. O Éder gosta de homem novinho, sabe? Bateu 18 anos, ele já tá lá batendo palma na porta da casa, chamando pra dançar. Ele tem um estoque de mucilão na casa dele. A Fátima Bernardes é a garota propaganda do Leite Nã. Quase veste nela de teto. Olha o quê? Olha lá. Fala. Quase veste nela de teto. Olha lá. Meu Deus do céu, o Éder não gosta de homem velho. Eu sou, tá vendo? Eu sou uma pessoa que eu não escolho muito, gente do céu. Não precisa ser muito bonito, não. Não precisa ter uma aparência. Só tem um pouquinho de dente, já tá bom, já. Tendo meia dúzia de dente pra mastigar uma comida comigo no restaurante, tá ótimo. Nem que seja mastigando só do lado esquerdo, eu aceito. Ai, eu já falei pra vocês, importa falar. Dente a gente compra e amor não. Mas olha, a festa é muito gostosa. E o povo do Paraná é muito bonito, já falei pra vocês, né? Agora na cidade de Salto, olha que povo bonito mesmo, meu Deus do céu. Se eu não voltar embarrigada hoje aqui, eu não digo nada. Nem que seja de verme. Mas eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu tô dando uma voltinha agora, esperar acabar as músicas. Vocês falam que nós só fica no banheiro. Ó, hoje eu tô pelos arredores da festa, ó. Estamos aqui nem aquelas cadelas da rodoviária. Pra poder gravar longe da música. Tem tanto homem bonito aqui que hoje eu vou entregar uns 30 currículos, querida. Quem me chamar vai falar assim, o salário é combinar. Olha lá só o tamanho da criança que não teve infância. Que abuso! É o pé de pano. Tem que montar com a perna aberta no cavalo, pois tá assim, né? Tá parecendo um cadeirudo. Ai! Qual a novela que a Indomada. A Indomada. Se vocês lembram do cadeirudo, um beijo pra Zilo que vocês vivem. Of course que sim. Olha o que tem aqui, o sorvete da época dos seis. Olha lá, olha lá. Gente do céu, olha lá. Se fosse de tarde eu ia comprar um sorvete. Só não vou comprar agora porque senão eu vou amanhecer com o ouvido vazando e com a garganta mandando beijo. A Fátima já tá com vontade de comprar cigarro, papitar, o sacizão. Tô nervosa. Não acha cigarro nesse lugar? Não do que ela quer, né? Não. Só tem estoura peito aqui. Ela não quer desse. Tá muito gostosa a festa aqui. Aí hoje eu vim com a minha capa da Natasha, querido. Olha. Calada Noite Preta. Vou baixar cigarro pro Safi. Vamos procurar na roça. Ai, um lobby do bar é roça, olha. Você chega ali, você agacha, sai arrancando feijão. Ai, tá fechado. É. Ele quer cigarro bom, olha lá, ó. Falando pro moço. Quer cigarro bom, diz que. Foi criada na farinha com café e açúcar. E agora ela quer... Filho, a gente é pobre a semana inteira. Final de semana a gente tem que dar um grauzinho, né? É verdade. Não é porque você tá de chinelo de dentro que você tá por baixo, né? Mentira, não tá não. Ela tá de teninho, ó. É bamba, é conga. Ai, obrigado. Tudo bem? Obrigado. Meu Deus abençoe. Muito obrigado. Eu falo que eu não posso aprontar, a hora que eu fui fazer um striptease para ele ser o fã. Puxaram, gente do céu, pro rabo do marsupilame. Eu tô falando, eu já não tenho mais o gosto de aprontar num bar, mas eu vou aprontar, eu vou vir de máscara. Aí o Éder tá fazendo nós andar atrás de cigarro, nós estamos lá na frente, olha, não tem mais ninguém lá. Perigoso ser assaltado nessa Paraná. Mas vamos que vamos, querida. Eu não passei óleo Caesar na minha perna mecânica à toa, vamos andar.
Nem eu que tô travado, né? Que eu não passeio. Precisando um pouco desse óleo também. Ai, senhor. Mas eu vou andar, porque eu preciso dar uma pitada. A pessoa que tem o vício do fumo não adianta. Não adianta. Ai, eu não tenho vício, gente. De vez em quando. Mas hoje deu vontade. Ela não tem o vício. Ela fuma 3 cigarros uma vez só dentro da boca dela. É conhecido como assassina do bairro dela, assassina da meia-noite. Lá no Castelo Rá-Tim-Bum, ele subiava, chamava Caipora. Lá na cidade de Itaguaí, você ia subir, você chama o Ed. Ela chega, ela roda e você fala, caracatau. Vamos achar cigarro pra ela, né? Achei um cigarro no chão, ela não quis. Tava na frente do bar, tava cheio de bituca pela metade, ela não quis. Vai saber pra boca de quem, mão de quem que passou, né? Eu tenho a Adrianinha, lembra da Adrianinha? Ai. Uma amiga nossa da época das antigas. Ela tinha vontade de fumar, ela tinha um saco de arroz cheio de bituca que ela catava na frente do bar. Tinha bituca amarela, bituca branca, bituca com batom roxo, vermelho. Ai, gente, eu não vou falar nada, mas teve uma época que eu morei com esse bonito aqui em Sorocaba. Que eu tava numa situação que eu era bem fumante. Que chegou a situação que eu cheguei a caçar bituca pra rua também. Eu ajudava, catava cada bituca grande, ai, querida. Porque as bitucas tinham sido duas fumadas só. Ai. Pegava bituca enorme. Ai. Nós somos conhecidos como as Maria Bituca, ai, da porta do bar, né? Pega mesmo. Eu só fumaça, só eu vivia só de bituca dos outros. Ai, que baixo, não, mentira. Fiquei quase 10 anos, né? 10 anos só. Fumando bituca, né? Não, sem fumar, né? Mentira. Eu parei. Agora disse que voltou a bonita fumar. Ai, você pegar um traguinho de um boy, de um outro, só pra agradar o boy. Ai, que agora não vou atrás de cigarro. Já tá com o peito preto de ai, novo. Que os boys fizeram comigo, né? O Éder achou ali um lugar mais finíssimo, mais requintado, né? Pra ver se tem o cigarro que ele quer. Ele não quer cigarro do barato. Chegar ali e falar, moça, tem drops. Aí vocês lembram do drops, né? A sorveteria aqui. É uma sorveteria. Não, mas vende até pinga lá. Ah, então. Imagina uma sorveteria que vende pinga e não vai ter um cigarro. Tem que ser o pacote completo do Beldo, né? Usar vende até Neusaldino aqui. Temos com burros na água. É o destino, tá falando pra ele, não fume. Mas ele tá atrás. Agora vai no boteco, risca faca lá. Mas olha dando zoando naquele boteco. Nem que eu levo uma bicuda no rim, eu quero ir lá. Achou? Achei. Olha a alegria da criança. Ai, achou o cigarro que ela tanto quer na vida. Olha, tem de tudo. Pense num bar gostoso, do jeito que eu gosto. Nossa, pense que cantor bonito. Apesar que a banda inteirinha é bonita, o Éder gostou do baixista. Se eu não sair daqui casado, eu não sair daqui apaixonada. Ou sair barrigada, né, querida? Pra saber, eu só não pego cria porque eu tenho útero virado. Qual é que eu falei pro dono da banda? Viu, vocês estão precisando dançarina, não? Sem dançar o tchan, sem dançar macarena e sem dançar vai ralando na boquinha da garrafa. Tamo indo ali no carro pegar mais brusa. Porque tá gelado, gente do céu. E já era pra ter acabado esse frio, porque já acabou o inverno, né? É primavera. Aliás, feliz primavera pra vocês, que não é flor que se cheire. Gente, tá muito gelado. Aqui no Paraná é gelado, né? Nós temos um pé no Paraná, né? Nós moramos no estado de São Paulo, mas nós estamos pertinho do Paraná. Por isso que é gelado. Mas mora na curva do Paraná. Na curva. Ai, que frio. Eu tô com cachecol aqui, mas tô com vergonha de usar cachecol no meio da turma. Eu vou falar, da onde veio essa senhora, essa anciã? Ela acha que tá na Suíça. Nossa, mas o Éder foi na porta do banheiro, já encostou um rapaz bonito perto dele. Na hora. Olha, mexendo o cabelo virtual dele. O cabelo imaginário da Pequena Sereia. O Éder tem um negócio, gente do céu, que ele chama homem. Eu não sei o que que ele tem. Eu tenho esse negócio, só que eu chamo dívida, eu chamo pancadaria, eu chamo confusão, eu chamo polícia, eu chamo briga. Ai, só chamo essas coisas. O Éder chama homem, eu não sei o que que ele tem. Foi batizada no mel da pombagira, querido. Peguei até o contato do boy, eu não sou criado. Nossa, já pegou até o telefone. Eu, se eu pegar o telefone de alguém, é da polícia, que é o que vem vindo agora ali, ó. Ai. Vamos pra dentro, senão eu vou ser preso, queridos pais. Nossa, olha, sinceramente, se eu morasse no Paraná, eu ia lavar a égua. Só tem gente bonita aqui. Vou lavar os olhos. Meu pé tá vermelho já. É, gente do céu. Diz que a terra do Paraná é mais vermelha que a do resto do Brasil, né? Muita gente bonita aqui. Eu vi falando pra vocês que eu vou embora pro Nordeste, mas eu tô quase vindo pra cá. Posso passar frio. Mas passa frio perto de gente bonita, né, querido? Vim aqui pegar o cachecol agora, senão daqui a pouco eu já tô com o ouvido vazando. A gente tá muito gelado aqui. Tá gelado demais. O meu celular tava marcando que ia dar 8 graus aqui. Preciso ilhar o pescoço aqui, ó, que eu sou uma senhora, querida. Eu não posso ficar sem. Tô aqui na frente da barraca de churros, gente. Eu vou perguntar se tem churros salgados. Vocês falaram que tem na cidade dos seis, né? Eu nunca vi na minha vida. Vou perguntar pra moça que se tem. Eu tô com fome, mas não quero comer carne, porque senão fica tudo no vão dos meus dedos. Eu vou limpar que jeito depois. Como que ele vai beijar desse jeito? Ai, se alguém quisesse beijar eu, né? Tá numa situação, ai, que a turma tá chutando, eu não tava beijando. Tá chorando de barriga cheia, esse danado. Mentira. Ninguém quer eu. Faz 10 anos que eu saio com ele. Se eu fosse uma freira, eu já teria virado santa, porque deve ser. Já tinha sido expulso. Ai, que massa. Moça, tem churro salgado? Não, ela não tem, gente do céu.
Vocês falam que tem na cidade de vocês, eu nunca achei, nunca vi. Eu tenho um canal no YouTube, a turma fala que tem churros salgados na cidade deles, mas eu nunca vi. Olha lá, nem a moça dos churros aqui, ó, nunca viu. Vocês estão inventando, vocês estão me lombrigando. Eu não posso comer as coisas doces uma hora dessa. Eu vou ficar com a barriga empassada. Eu vou ter que achar salgado alguma coisa. Mas tô com fome, fome e frio. Entrei no lugar aqui agora que eu preciso. Gente, eu tô morrendo de fome. Diz que eu fiquei sabendo. Diz que tem um lanche por 10 reais aqui. Eu não sei se é verdade. Eu entrei porque falaram que o lanche é 10 reais. Vocês sabem que eu sou assim, né? Deram a comanda aqui. Ai, eu quero só ver. Quer achar um lugar bem gostoso de sentar? Vamos ver se tem um lanche de 10 reais aqui mesmo. Se tiver, eu vou comprar um porque eu tô varado de fome, gente do céu. Tô chegando pedindo na rua de fome. Delícia sentar um pouco. A variz tá periricando. A gente chega uma idade que se você não sentar, você não é feliz. Eu não sei se é o frio, se é eu. A idade não, né? Que eu sou novinha ainda. Mas a perna tá dura, né? Pedi um cheeseburger. É o mais levinho, na verdade. Não é que é mais levinho, que é o mais barato. 12 reais um cheeseburger. Tomara que seja gostoso. Já mostro pra vocês. É um lugar gostoso aqui, deixa eu mostrar. Louco de gostoso aqui. Lugar agradável. Lugar quentinho. Muito agradável. Eu tô de olho nessa porção de batata aqui, dessa pessoa aqui, olha. Tô quase pedindo um pouco de batata pra mim. Meia dúzia de batata, ótimo. Aí chegou o lanche, gente. Olha que lanche mais lindo do mundo. Olha, tamanho na minha mão. Arrasei, 12 reais. Fiz pular pra cima agora. Delícia. Peso do lanche gostoso. Agora sim. Sustância. Que nem uma pratada de arroz e feijão, querida. Muito obrigado por terem vindo, por terem deixado o conforto da casa de vocês para estar com a gente nessa noite fria. Gelada. Mas de muito calor, picolé. De muito calor humano, muito amor, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês. Amém. E sejam todos muito bem-vindos a essa bagunça que a gente chama de show, Safararé. Toca o Tchan, então. Boa noite, meu parceiro. Toca o Tchan. Boa noite, parceiro, tudo bem? Bom demais. Toca a Kaoma. Bom Júlio Japão. Toca a Léo Jaime. Toca a Martiana. Toca o trio Parada Dura. Tchau, Carreiro e Pardinho. Ai, da época não sei. Tá gelado, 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 gente do céu. Ai, que esse banheiro aqui tanto serve pra fazer xixi ou pra fazer gelo. Aí o Éder tá, ai, a judiação tá até sambando ali, tá dançando balé. Tá com a sambiquira pingando. Da próxima vez ele vai vir de fraldão, vai vir de calça plástica. A barragem tá estourando aqui. Olha, segurou até o topão do pino. Já fiz a mensagem. Eu falo com o Éder, tem um negócio que chama, tá no âmago dele. Homem come, mulher come. Faca sem ponta, galinha sem pé. 2 horas da manhã agora, tá acabando o show, está dando tchau pra turma lá. Muito frio demais, a meninada tudo, só de sair em brusinha, gente, a meninada pelada, tudo encrujado, mas elas não deitam, elas estão aqui. Ai, que gelado, gente, nós estamos aqui de sem vergonha. Estamos de sem vergonha, que não é possível. É por gostar de festa mesmo. É pra querer fazer vídeo pra vocês, senão eu não tava aqui. Eu tô quase gritando de frio.